Gabriel. Traçamos a rota pouco antes da saída, previsão do tempo que estava 70% de chuva. Mas só foi para enganar a gente, pois só escaldante novamente nos pegou no meio da estrada, no meio da estrada. Pedalamos bem, paramos alguns pontos para tomar água. Paramos próximo de Lençóis, um pouco depois da entrada no posto de gasolina. Havia um restaurante, o Gabriel que trabalha lá trouxe uma marmita para nós, com arroz, feijão, frango, carne, repolho e macarrão. Esparguete com molho vermelho, sol muito forte, chegando aí na casa dos 32 graus. Almoço maravilhoso, a chuva chegando aqui a 6 km de Agudos. Paramos em um posto para se abrigar. César nos doou uma marmita, disse que já esteve na estrada também e desejou só marmita, arroz, feijão, bolinho de arroz, carne, farofa e macarrão com molho vermelho. É daqueles que parece pinto de pato. A chuva passou e o pedal continua. Chegamos em Bauru, em um lugar onde era parado de ônibus de viagem com restaurante. Celso nos concedeu a melhor refeição do dia: arroz, feijão, macarrão, calabresa, carne, açougue, ovo, cenoura e frango quentinho. A verdadeira quentinha com direito a suco de melancia. A verdadeira quentinha com direito a suco de melancia. E aqui na parada de ônibus dormimos ao som da chuva.